Oi, tudo bem? Venha aprender no vídeo de hoje como colocar os pontos na agulha de tricô, de três maneiras fáceis e simples, de uma forma bem clara e objetiva. Então pegue seus fios e suas agulhas e vamos começar a trabalhar. Bom pessoal, os materiais necessários que você vai utilizar para fazer a montagem de pontos na agulha de tricô são um par de agulhas de tricô, aqui eu tenho um par de agulhas de tricô de número 6 e um novelo de lã ou barbante que seja compatível com essas agulhas. E como eu vou saber que a lã ou barbante é compatível com a agulha? Aqui na embalagem desta lã vem escrito o peso, contém 100 gramas, vem a metragem, contém 133 metros e esse símbolo das agulhas cruzadas indicam as agulhas indicadas para essa lã, no caso as agulhas de 5 a 6 milímetros. E vamos para o passo a passo. Esse primeiro método que você vai aprender é o método mais fácil e mais simples que se tem de como colocar os pontos na agulha de tricô. Primeiro de tudo, pegue o seu fio, dobre ao meio, aqui está a ponta e aqui vem a ponta que vem do novelo. Você vai fazer um nozinho. E como é feito esse nozinho? Você torce, você vai colocar o seu dedo polegar e o seu indicador aqui e agora você vai segurar esse fio que vem do novelo com esses dois dedos, aqui, ó. E é só puxar para fora, formando essa argolinha. Novamente, para você que não conseguiu entender, ó, aqui está a ponta e aqui vem o fio que vem do novelo. Torce, coloca o seu dedo polegar e o seu indicador aqui. E agora você vai pegar esse fio aqui, que é o fio que vem do novelo, com esses dois dedos, puxa, formando essa argolinha. E essa argolinha, ela é ajustável. Você consegue deixar ela maior, menor, e no meio dessa argolinha você vai pegar uma agulha e inserir a sua agulha no meio dessa argolinha. E apenas ajuste, não precisa apertar. Essa argolinha já é contada como o primeiro ponto. E agora você vai dar um espaço, com esses três dedos você agarra esse fio, e agora você vai dar uma volta no seu dedo polegar. Deste jeito aqui. Novamente, dá um espaço, segura o fio com esses três dedos e agora você vai dar uma volta no seu dedo polegar, deste jeito, e vai trazer a agulha para o sentido do pulso, aqui. E o que você vai fazer agora? Você vai pegar esse fio aqui, inserir a sua agulha de fora para dentro, aqui. Segura aqui e pode retirar o seu dedo polegar. Formei um ponto. Novamente, volta para a posição inicial, dá uma volta e traz a agulha para o sentido do pulso. Insere a agulha de fora para dentro e não de dentro para fora. Aqui, ó, de fora para dentro. Segura aqui e retiro o meu dedo polegar. E assim eu vou colocando os pontos na agulha. Esse é o método mais fácil e mais simples que se tem da montagem de pontos na agulha de tricô. De fora para dentro e você vai colocando os pontos na agulha. E assim você vai montando os pontos na agulha nesse primeiro método.
e fica com esse acabamento bem simples, mas uma forma bem fácil para quem está iniciando no tricô agora. E vamos para o segundo método de como colocar pontos na agulha de tricô. Esse segundo método de como colocar pontos na agulha de tricô, você vai iniciar da mesma forma que você iniciou o primeiro método, dando aquele nozinho, fazendo aquela argolinha. Agora você vai inserir a sua agulha aqui e ajusta, não precisa apertar. Agora você vai pegar a sua segunda agulha e você vai inserir aqui abaixo da primeira, de frente para trás, desta forma. A segunda agulha está embaixo e a primeira agulha está em cima, aqui. E com o fio que vem do novelo, você vai segurar com a mão direita, aqui. E agora você vai dar uma laçada, que no caso é dar uma voltinha na agulha de baixo. E essa laçada você fará de baixo para cima, segura. E com a pontinha você vai pegar essa laçada aqui embaixo. Agora você puxa a agulha da direita e você vai inserir essa argolinha na agulha da esquerda. Aqui, ó. Eu transfiro, retiro a agulha da direita e apenas puxo e ajusto. Formei um ponto. Insiro a agulha da direita embaixo novamente, dou uma laçada, pego essa laçada aqui embaixo, ó. Puxo, formei essa argolinha. Agora eu venho com a agulha da esquerda, insiro aqui, colocando essa argolinha na agulha da esquerda, retiro a agulha da direita e puxo, ajustando. E assim eu vou colocando os pontos na agulha de tricô neste segundo método. Ó, pega a laçada aqui embaixo, puxa, e agora você vem com a agulha da esquerda, insere e puxa. Insere a agulha, laceia, pega o ponto aqui embaixo e devolve para a agulha da esquerda. Novamente, insere a segunda agulha de frente para trás, abaixo da primeira, laceia. Essa laçada você sempre fará de baixo para cima. Pega essa laçada com a ponta da agulha, puxa e faz esse movimento devolvendo essa laçada para a agulha da esquerda. Ó, e retira a agulha da direita. E assim é colocado os pontos nesse segundo método. E vamos para o terceiro método, que é o método clássico de como colocar pontos na agulha de tricô. Para esse terceiro e último método de como colocar pontos na agulha de tricô, que é o método clássico e é o método que eu uso hoje em dia, você vai precisar trabalhar com dois fios. Eu tenho uma fórmula que eu uso para que nem sobre demais e nem falte fio. Você vai pegar a ponta do seu fio, vai medir aqui cerca de 4 dedos. Medir aqui os 4 dedos.
Vou pegar uma agulha, seguro aqui. E agora você vai dar em voltas na agulha a quantidade de pontos que você precisa. Exemplo, preciso de 15 pontos, você vai dar 15 voltas na agulha. Preciso de 30 pontos, você vai dar 30 voltas na agulha. Então aqui, para a amostra, eu vou montar 20 pontos, então eu vou dar 20 voltas na agulha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Dei as 20 voltas, seguro aqui onde terminou as 20 voltas e posso retirar a agulha. E essa é a quantidade de fio que eu preciso para montar os 20 pontos. Aqui aonde está o fio dobrado, eu vou fazer aquele nozinho. Torço o fio, agora com o meu dedo polegar e o meu indicador da mão direita, pego o fio que vem do novelo e puxo, formando a argolinha. Formei a argolinha, insiro a agulha e ajusto. Essa argolinha já é contada como o primeiro ponto. Agora você tem duas pontas, a ponta do início, que é a ponta curta, e a ponta que está ligada ao novelo. Você vai pegar o seu dedo polegar e o seu dedo indicador. Sobre a ponta que vem do novelo, você vai colocar o seu dedo indicador e a ponta curta, que é a ponta do início, você vai colocar sobre o seu dedo polegar. E com esses três dedos, você vai agarrar essas duas pontas. Aqui. Novamente, para você que não conseguiu entender, vai pegar o seu dedo polegar e o indicador. Sobre a ponta que vem do novelo, você vai colocar o seu dedo indicador. E sobre a ponta curta, você vai colocar o seu dedo polegar. E com esses três dedos aqui, você vai segurar essas duas pontas, formando esse desenho. E você vai trazer a agulha para o sentido do pulso. Agora você vai fazer o seguinte. Vai pegar aqui, ó, esse primeiro fio, você tem dois fios, o de fora e o de dentro. Você vai inserir a sua agulha de fora para dentro, aqui. Agora você vai pegar esse fio que está no dedo indicador, que é esse aqui, pegar também de fora para dentro. Joga aqui para baixo, formou essa argola. Formou a argola, segura. E posso retirar o meu dedo polegar e ajusto. Formei um ponto. Volte para a posição inicial. Insira a sua agulha de fora para dentro. Vai no fio que está no dedo indicador também. Pegue de fora para dentro. Puxa para baixo. Formei essa argola na agulha. Posso retirar o meu dedo polegar e apenas ajusto. De fora para dentro, vai no fio que está no dedo indicador, de fora para dentro, joga para baixo, formou a argola, seguro e posso retirar o meu dedo polegar. E assim você vai fazendo a montagem de pontos nesse método clássico, que é o terceiro método. Explicando para você mais uma vez. Aqui, ó, insere a agulha de fora para dentro, pega o fio que está no dedo indicador de fora para dentro, joga aqui para baixo, formei a argolinha, seguro e posso retirar o meu dedo polegar. E apenas ajusto.
Terminei aqui de montar os 20 pontos, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. Sobrou apenas essa quantidade de fio, nem faltou e nem sobrou demais. E para esse terceiro e último método, você precisa dar um nozinho de segurança. Você vai pegar e dar um nó aqui, ó. E assim, evitando que o seu trabalho se desmanche. E agora você já pode iniciar a primeira carreira. Bom, pessoal, a primeira grande dica para você que é iniciante, na hora que você estiver colocando os pontos na agulha de tricô, não apertem os pontos demais, apenas ajustem. Eu vou fazer aqui um exemplo de pontos bem apertados. Estou apertando bem os pontos. E na hora que você for trabalhar a primeira carreira, você vai ter muita dificuldade de inserir a segunda agulha. E além disso, você pode acabar quebrando ou danificando a sua agulha. Então, para evitar isso, na hora que você estiver fazendo a montagem de pontos na agulha de tricô, apenas ajustem, ó. Fazer aqui, ó, bem devagarzinho para que vocês consigam compreender. É apenas ajustar e não apertar. Agora, nesse outro exemplo, ó, eu consigo inserir a segunda agulha tranquilamente. E assim você vai conseguir fazer a primeira carreira sem quebrar ou danificar a sua agulha. Outra dica para você que é iniciante na hora de colocar os pontos na agulha de tricô, você pode trabalhar com duas agulhas juntas, assim evitando que os seus pontos fiquem muito apertados e você acabe quebrando ou danificando a sua agulha. Essa técnica de usar duas agulhas juntas para colocar os pontos na agulha de tricô serve tanto para o primeiro quanto para o terceiro método de como colocar pontos na agulha de tricô. Eu vou te mostrar aqui um exemplo usando o terceiro método. Vou montar aqui alguns pontos. Depois que você terminou de montar a quantidade necessária de pontos, basta retirar uma das agulhas. E assim os pontos ficam bem soltos e você consegue trabalhar a primeira carreira tranquilamente, sem quebrar ou danificar a sua agulha. Bom, pessoal, e o vídeo de hoje foi isso. Mas calma, não precisa ficar triste, tem muito mais pela frente. Para você assistir a playlist completa de tricô para iniciantes, basta clicar no primeiro link aqui abaixo na descrição. E se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E vem fazer parte desta comunidade que é apaixonada por trabalhos manuais. Eu te espero no próximo vídeo. Um forte abraço e valeu!